Está chegando a segunda edição do Capacita Suas. As inscrições para o Programa Nacional de Capacitação do Sistema Único de Assistência Social encerram na próxima sexta-feira, dia 29. O objetivo do Capacita Suas é garantir a formação e a capacitação permanente para trabalhadores, gestores e conselheiros da rede socioassistencial do Suas. A gente faz nesse momento um chamamento a todos aqueles interessados que participem desse programa de capacitação de suma importância para que a gente possa estender os trabalhos e a assistência efetiva às pessoas que estão lá, que precisam da nossa ajuda, aonde o Estado tem que chegar efetivamente. No Rio Grande do Sul, os cursos acontecem na Uniasselv de maio a setembro. Estão sendo disponibilizadas 2.200 vagas distribuídas em 4 cursos, atingindo assim os 497 municípios gaúchos. A Adriana, assistente social do CRAS Norte de Porto Alegre, participou da primeira edição do Capacita Suas, um aprendizado que valeu a pena. É uma semana assim, intensa de conteúdo, de revisão de conteúdo, de abordagens, de temas a serem trabalhados, de metodologia a ser trabalhada na política da assistência. Então é um curso que vale muito a pena porque ele é bem completo. E é na ponta que se vê o verdadeiro resultado do programa. Pessoas recebendo um bom atendimento dos profissionais capacitados e sendo acolhidas nos momentos de dificuldades. Estamos passando muito trabalho em Venezuela, como vocês já sabem. E aqui em Brasil nos han prestado uma boa atenção. Não? Aqui em El CRAS, bueno, a moça, eu falei para ela que eu não sabia falar e ela disse, não preocupe, eu entendo. E ela me atendeu muito bom. Atendimento deles são ótimos, eles me tratam bem, com educação, tudo. Sempre me trataram, todo o tempo que eu moro aqui no Sarandim, em Porto Alegre, sempre me trataram bem. Gravataí também, que eu morei.